pessoal, já tô no meu programa. Bom, hoje eu vou jogar com a Talk Angela aqui no Talk então Aerodash, já que vocês pediram. Bom, pessoal, eu já tô com ela. Eu já tô com ela do jeito que vocês pediram. E eu já volto aqui. Voltei aqui, pessoal. Aqui eu tive que dar uma pausada aqui no jogo por causa que deu uma travada aqui no jogo. Bom, pronto, já tô com a Talk Angela do jeito que vocês pediram. Bom, pessoal, no próximo vídeo eu vou jogar com o Talking Rank, que eu vou ganhar hoje aqui no jogo. Tem que tomar cuidado aqui, pessoal. Esse jogo é difícil pra cacete. Ui. Ah, droga! Eu posso conseguir. Opa! Nossa, pessoal, joguinho difícil pra caralho. Eu não acredito, pessoal. Eu vou pegar o Talking Rank. Prefiro jogar com o Tom. Pessoal, eu não gostei de jogar como uma personagem aqui nesse jogo. Ele é muito difícil, eu não gostei de destruir a jaula do Rank pra ele sair, pra ele pegar o diamante, pra ele virar um herói, caramba. Cuidado, cuidado, cuidado. Aqui é difícil pra caramba. Nossa, nossa. Qual é, Angela? Pega logo esse vilão. Essa pessoa tem que prestar muita atenção nessas coisas que caem aqui pra atrapalhar. Prestar muita atenção. Quase. Quase, pessoal. Pessoal, eu já volto aqui. Voltei aqui, pessoal. É que... Nossa, que cagada, pessoal. Eu não sabia que o poder não ia conseguir. Consegui, pessoal! Consegui liberar o rank! Eu liberei o rank, pessoal! No próximo vídeo eu vou jogar com ele! Vou pegar a Angela de volta, né, pessoal? Pronto, liberado. Agora... Minha nossa! Agora tem o Ginger! Isso. Não, você daí tem que correr com o cartão. Droga. Pessoal, eu não tô entendendo o que dá pra fazer aqui. Nossa, eu tô...
Uma área limpa. Pronto, pessoal, já peguei tudo aqui pra limpar. Eu não vou ficar perdendo tempo. Eu vou pegar ela antes porque o vídeo hoje jogando com ela. Aqui. No próximo vídeo, pessoal, eu jogo com o Talking Rank. Deu uma demorada aqui no jogo pra entrar. Nossa, pessoal. Eu liberei o rank pro próximo vídeo, pessoal. O rank vai ser no próximo vídeo. E que isso? Nossa, pessoal. Vilão. Uhul. Ui. Ui. Ai, caramba. Pessoal, eu nunca vi tão difícil jogar uma personagem aqui nesse jogo. Nossa, o vídeo de hoje foi jogando com a Talking Angel. No próximo vídeo, eu jogando com o Talking Angel. Desculpe por falar isso toda hora, pessoal. Aqui eu tô ansioso pra jogar com o Talking Rank. Ih, caramba, ficou difícil. Ai. Ai, caramba. Nossa, difícil pra caramba. Ah, droga. Falei, pessoal. Esse jogo é difícil. Muito difícil. Não, para de encher o saco. Aí, pessoal. Recompensas extras. 2 vezes pontos. Não dá. Não dá pra ver nada que aconteceu com ele desbloqueio. Opa! Nossa! Opa, caramba, saí sem querer aqui. Bom. Opa. Oi. Mas eu sou burro, viu, pessoal? Podem falar a verdade, eu sou burro demais. Isso. Opa. Nossa, peguei os dois numa força só. Opa. Minha, nossa, pessoal, uma batida forte agora. Uhul! Plano. Nossa, jogou os 4 pra cima. Opa. Nossa, agora tá difícil pra caramba esse jogo. Ai. Caramba, que medo. Ai, que medo de perder. Toma seu xarope de remédio. Sai. Uhul! Nossa, tem várias coisas pra atrapalhar aqui nesse jogo, viu? Ônibus, postes, carros. Toma. Agora é o rank. Eu desbloqueei o rank. Eu vou fazer no próximo episódio. Pessoal, eu sou burro ou não sou? Pode recomendar. Fala, eu sou burro ou não sou? É, você é burro. Valeu.
Isso é verdade. Cadê? Minha. Oh, mais um diamantinho pra mim. Nossa, já tô com 67. Moto a jato. Nossa, vou ter que ganhar ainda. Ai, meu amado. Pessoal, eu tô quase finalizando o vídeo. Nossa, martelo pra esmagar a reciclagem. Pessoal, quem que usa martelo pra esmagar a reciclagem? Pessoal, eu tô silêncio aqui porque daqui a pouco eu já vou finalizar o vídeo. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. No próximo vídeo eu vou fazer o vídeo do Talking Tom Herói Bash com Talking Rank.